Olá, boa tarde. Bandidos fortemente armados assaltaram duas agências bancárias e aterrorizaram o centro de Paraty na madrugada de hoje. O grupo assaltou uma agência da Caixa Econômica Federal e outra do Banco do Brasil na Avenida Roberto Silveira, bem na entrada da cidade. A quadrilha usou explosivos para entrar nos bancos e espalhou grampos pelas ruas, além de incendiar carros para dificultar a chegada da polícia. Na fuga, os bandidos ainda assaltaram várias barracas de ambulantes. A polícia ainda está investigando o caso. E tem uma boa notícia para os moradores da região de Visconde de Mauá. O Departamento de Estrada e Rodagem liberou no fim da noite de ontem o acesso à RJ-163, principal via de acesso para os bairros de Maromba e Maringá. A estrada estava totalmente interditada desde o mês passado devido às fortes chuvas que atingiram a região. Apesar de liberada, a estrada ainda exige cuidados, pois permanece em obras. O DR continuará trabalhando no trecho nos próximos meses para total recuperação dos locais afetados. E as linhas de ônibus que estavam utilizando apenas a Serra do M, a partir de hoje, voltam a realizar o trajeto pela 163. A gente fica por aqui, até daqui a pouco.